Base de tomate desidratado que nó. Com acidez equilibrada o molho fica melhor. Para todos os cozinheiros vou dar a dica correta. Nosso tomate é colhido sempre na horinha certa. Para o molho ficar gostoso e sua cozinha completa. O pacote equivale a duas latas de molho de tomate, meu amigo. Para você saborear, adicione a água quente que é rápido de preparar. Base de tomate desidratado que nó. Com acidez equilibrada o molho fica melhor. E aí, Caju, os clientes gostaram? Foi só alegria, Castanha!